Bob Esponja versus Mickey Mouse, vai. Estou pronto, eu sou o Bob Esponja. Sempre tive no topo o mito da Nickelodeon. Dos maiores da história, se assunto for animado. Verdadeiro chapa quente, certeza sou mais amado. Sempre líder de audiência, não importa o horário. 374 vezes melhor funcionário. Vou transformar esse duelo num tutorial culinário. E hoje vou ensinar a fazer hambúrguer de rato. Quebrei o Mickey, não mitei, não me queimei. Vai me diz quem, na Disney, tem pique pra ser rei. Não acredito que faz sucesso e tem gente que gosta de um bicho que mora no esgoto e vive nadando na bosta. Mas do jeito que o plankton não aguenta o impacto. Sério que ninguém estranhou sua mina ser igual a tu. Quem faz tudo por dinheiro e finge que seu auge. M-I-C-K-Y é o Mickey Fraud. Símbolo da maior marca do planeta, esse sou eu. Idiota enganado pelo chefe, esse é você. Milhões e bilhões na conta, muita treta, esse sou eu. E o velho que parece tá na quinta série, esse é você. Deu pra ver a diferença, represento o legado que domina qualquer mídia que exista no mercado. Cê tá puto.